Até agora a gente vem falando de armazenamento e indexação, mas naquele formato bem comportado, relacional, que a gente tem tabelas e geralmente a gente vai pegar ali um texto que está ali numa coluna, por exemplo, né? Mas nem sempre o que eu tenho armazenado e o que eu quero recuperar é relacional, né? E está comportadinho naquelas tabelas. Então a gente vai falar um pouco sobre o que o pessoal geralmente chama de NoSQL, que são aqueles problemas ou aqueles formatos que estão ligados a coisas que não são acessadas via SQL ou por um modelo relacional. Tá certo? Eu não vou falar de tudo, a ideia não é esgotar aqui essa parte, mas trazer só algumas questões que estão ligadas ao armazenamento e indexação que são interessantes. O meu nome é André. Isso aqui é um vídeo que faz parte de uma disciplina de banco de dados que eu estou dando na Unicamp e eu recomendo que você assista os vídeos anteriores a esse. Então, a gente vai começar falando da lista invertida ou índice invertido. E a lista invertida ou índice invertido, ela é muito útil no contexto que a gente chama de documentos, tá certo? Até seria aplicável ao modelo relacional e em alguns casos eu vejo casos que eles usam isso, mas o contexto mais comum é quando eu tenho aqueles repositórios de documentos e eu quero de alguma maneira indexá-los. Aí, quando a gente fala de documentos, a gente pode estar falando de estruturas mais livres e nem sempre eu tenho uma chave primária ou eu tenho alguma coisa muito comportada para construir um índice para encontrar as coisas. É muito comum, quando eu falo de documentos, que o cara quer escrever algumas palavras e quer encontrar os documentos que tem aquelas palavras dentro. A gente pode pensar que esse é o problema, por exemplo, da Google, né? Que vai encontrar páginas lá que tem a ver com certos termos que eu uso. É claro que a Google ela vai usar muitas outras coisas que eu não vou abranger aqui nesse vídeo. Mas o que eu estou dizendo é que esse é um problema de recuperação de informação. Eu quero colocar ali termos e eu gostaria de trazer os documentos pertinentes àqueles termos. A forma mais simples de tratar a questão, se eu estiver pensando em índice, tá? Eu digo simples porque esse problema é bem amplo, complexo, é uma área basicamente da computação, é de recuperação de informação. Mas uma das coisas que funciona muito bem e é bastante simples é o que a gente chama de índice invertido. Qual a ideia do índice invertido? Ele se chama índice invertido ou lista invertida, por quê? Porque você imagina que um documento, ele é uma estrutura que ela agrega palavras, né? Então, quando eu tenho documentos, eu tenho lá a estrutura com as palavras agregadas. A lista invertida, ela inverte. Você tem as palavras que dizem a que documentos elas pertencem. É por isso que a gente chama de invertido. Mas vamos olhar direito. Vou imaginar antes de documento, só para vocês entenderem. Imagina que eu tivesse uma tabela, porque eu poderia também usar uma tabela se eu quisesse, né? E nessa tabela eu tivesse, por exemplo, espécies de dinossauros, por exemplo. Eu poderia criar um tipo de índice, que é essa lista invertida, onde eu tenho para cada entrada as palavras ou as espécies, por exemplo. E aqui eu tenho um vetor de ponteiros que vai me dizer todos os registros que tem aquela espécie. Então, por exemplo, plesiosaurus dolicodeiros. Eu não sei quem fica escolhendo esses nomes. Aí eu teria ponteiros aqui, ó, para os registros que tem essa espécie. E assim por diante, né? Agora, ele é muito mais usado para quando eu quero fazer isso com documentos. Por exemplo, imagina que eu estivesse falando de prontuários. Eu poderia ter palavras dentro dos documentos. É claro que geralmente quando eu crio a lista invertida, eu tento tirar o que a gente chama de stop words, que são palavras que estão lá, mas não agregam um significado importante, né? Sei lá, artigos, né? Pontuação, um monte de coisa eu posso tirar e eu deixo o que é mais consistente, né? E eu posso ter um índice dizendo, olha, a palavra anemia, né? Está no documento tal, no documento tal, no documento tal, por exemplo, né? A palavra febre no documento tal, no documento tal. Inclusive, se eu quiser, até em que posição do documento ele está. Então, essa forma de representar e indexar, ela é muito interessante quando a estrutura ela não é tão comportada, porque eu defino as palavras e defino
onde eu vou encontrar aquelas palavras. Saindo mais do relacional, a gente vai ter outros desafios. Aqui eu estou fazendo bem por alto, falando um pouco de indexação, um pouco de armazenamento em outros cenários, só para a gente fazer um bate-bola e ver alguns problemas interessantes. Eu não vou aprofundar, né? Aqui eu faço essa pergunta: por que você usaria uma planilha eletrônica para escrever uma carta, né? Então, na verdade, a ideia é: por que não usaria? Porque você sabe que para cada problema existe uma estrutura de armazenamento mais apropriada, né? E é por isso que surgiu o termo NoSQL, para dar essa ideia de que para certos tipos de armazenamento, documentos, grafos, como a gente viu aqui, tem formas melhores ou formas mais apropriadas e pensadas. E a gente já falou sobre, por exemplo, quando a gente falou de modelo lógico, do modelo hierárquico, tá certo? Eu não quero agora entrar em muitos detalhes, né, deles, mas a gente falou que tem banco de dados de documentos XML, né? Então, repassando aqui, tem vários documentos que guardam, banco de dados para JSON. E tanto JSON, e a gente deu uma passada nisso, né? Que é uma estrutura que é baseada na ideia de objetos do JavaScript, quanto XML, esses dois, esses três são bancos de dados para JSON, tá certo? Que são chamados de documentos. E essa é a estrutura do JSON, que é uma estrutura hierárquica, que a gente já chegou até a tratar aqui mais de uma vez. Esses aqui são bancos de dados de XML, né? BaseX, XDB, e essa é uma estrutura hierárquica de um documento XML. Eu estou passando rápido porque a gente já chegou a tratar um pouco sobre isso aqui. O que eu quero tratar nesse vídeo é o desafio em que esses são documentos semi-estruturados, tá certo? O que significa que as estruturas elas podem mudar de tamanho, de forma, etc. E para isso, né, esses bancos de dados eles têm que estar preparados para fazer um armazenamento flexível, não é? Por quê? Porque o que eu quero que vocês pensem comigo é que eu não tenho mais aquela facilidade de registros do mesmo tamanho, que eu posso botar um lado do outro, comportado como modelo relacional. Aqui eu posso ter estruturas de tamanhos diferentes, né? E aí eu vou precisar realmente criar uma forma de guardar isso que consiga suportar essas estruturas de cada registro com tamanhos e com estruturas diferentes. E aí você vai entender mais ainda a importância dos índices, porque se cada registro tem um tamanho diferente, para você encontrar um camarada em algum lugar ali, você precisa ter um índice para te dizer onde exatamente você vai encontrar no disco, tá certo? Banco de dados e grafos também são um desafio quando você fala de armazenamento. Por quê? Você tem esses bancos de dados e grafos, né? Eu já tinha mostrado aqui e eu já tinha mostrado o problema do grafo. E quando eu falei do modelo lógico, eu chamei a atenção do seguinte: imagine que você quer percorrer um grafo, né? Aí a gente viu que representar o grafo na forma de tabelas não é a estrutura mais interessante, porque ele exige vários joins, vamos chamar assim. Eu ia ter que fazer join para cá, join para lá, para poder ir percorrendo o gráfico. Se eu guardasse o gráfico como tabelas, apesar de já ter tido propostas nessa direção. O que significa que, do ponto de vista do armazenamento, os bancos de dados e grafos vão colocar estruturas muito específicas, tá certo? Em que a ênfase desses caras está muito mais nas relações desses outros caras aqui. Então, ao invés de tentar colocar todo mundo numa tabela, como o banco de dados relacional fazia, você vai guardar esses nós e você vai representar essas relações que esses nós têm, essas conexões com outros nós. Então você vai construir uma estrutura especializada para isso, tá certo? Então, esse realmente foi um vídeo muito rápido e a ideia era mostrar para vocês que tem problemas e de armazenamento e indexação que vão além daqueles que a gente estudou quando a gente falou dos bancos de dados tradicionais relacionais de tabela. Aqui estão algumas referências, tá certo? E meus agradecimentos. Essa é a minha página, se você quiser mais informações. Obrigado.